Bom dia a todos que acompanham o Casal Fantasminha, falando de veículos 4x4, falando de Pajero TR4, falando de carro, falando de viagem, falando, né, pessoal? Olha que coisa linda, gente, aqui, ó. Quando eu vi aqui, aí eu pensei logo em gravar um vídeo para vocês aí, ó. Que maquinazinha, ó. Pneuzinho faixa branca, ó. É a famosa C10, gente. A C10, ó. Isso vai dar aqui pra vocês verem o emblema, ó. É a gasolina, tá? Ela saiu a C10 e a D10 e a A10. A A10 ela era álcool, a C10 a gasolina e a D10 a diesel, né? Inclusive vocês não vão acreditar, gente. Eu tive uma A10, a álcool. Não é linda, gente? Olha que coisa linda, ó. Mostrando aí para vocês os detalhes aqui desse carro. Que lindo, gente. E chamou a atenção para aqui na Sunauto, gente, é uma concessionária da Chevrolet. E eles têm essa raridade aí, ó. Olha aqui como é que tá aqui por dentro, ó. Meu, como as coisas antigamente eram muito bem feitas, né, gente? Pneuzinho, ó, original. Olha aí, gente, que coisa legal, né? A marcha dela, gente, ó, é aquela grande ali, ela marcha lá em cima ainda, no volante, pessoal. Que show de bola, viu? Sem muita frescura, mas eficiente, né, pessoal? Que legal, né, cara? Que legal. Atenção, o quê? Alguma coisa aí que não dá pra ver. Farolzinho, gente, redondo, ó, como era antigamente, ó. Perninhazinha aqui atrás, a sinaleira. Muito show, gente. Muito show mesmo. Muita gente talvez nem chegou a conhecer esse carro, né? Pessoas mais modernas aí, mais novas, não conheceram. Olha aí, gente. O velocímetro dela marca 160, não sei se pode abrir. Não, tá trancada, gente. Ela tá trancada. Olha a banco, cara. Que linda, gente. Olha o retrovisorzinho aqui, ó. Pequenininho, redondinho. Muito massa, né? Aqui em Fortaleza, no Nacional. Muito legal, cara. Muito legal mesmo. Limazinho da Chevrolet, ó. Linda, né? Pessoal, gravei esse vídeo só para mostrar para vocês rápido aí desse carro que eu achei muito massa. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu, turma.